Aqui pra vocês, como é que tá ficando, Duda? Segura pra mim, por favor, o potinho. Ela vai segurar o potinho pra mim. Ó. Desculpa aí minha mão, pessoal. Agora o dela eu vou mostrar pra vocês. Ó. Como é que tá ficando? Tá ficando super bom. É, eu acho que ela colocou mais algoboricada, pessoal. Mas deixa eu voltar aqui pro lugar dela. Não, Duda, deixa eu colocar. Ela tá colocando muito, pessoal, tudo de uma vez. Pouquinho, Duda, pouquinho. Ó, pessoal, como é que tá? 1, 2, 3, 4. Ó, pessoal, a minha já tá dando uma consistência A minha assim. também. Demora um pouquinho, pessoal. É. Colocar bastante agora, que a dela já tá com bastante consistência. Me espera, Eduarda. Ela já tá com muita consistência, pessoal. Ó, aqui. Mostra pra câmera como é que tá o seu. Olha, tá ficando bem bom o meu. Mexe. Assim, deixa eu mostrar que ela não... ainda tá aprendendo a gravar vídeos, pessoal. Eu não, já faço vários vídeos no meu canal. É o mundo de Lua Duda. Aqui, pessoal, dela já tá bem Tá caindo, tá consistência. Não tá caindo. Bem consistente. Agora me espera, né, querida? O meu tá quase desgrudando. Pessoal, eu vou colocar mais um pouquinho da água com bicarbonato de sódio. Ah, a gente pode usar aquele que sobrou. O dela colocou mais. O meu tá ficando... O quê? Escurece. Nossa, você tá ficando bem bonito. Um rosa choque. Um choque bem choque tá. Posso levar isso em cima do carro, naquele negócio lá do oceano? Ela leva esse negócio na mão, é? Lá e agora, meu filho, tá cobrando tudo que é. E agora é só uma malinha e pronto. Tudo lá, vai dar essa. Aquele dia que eu vim embora, uma sacola. Deixa eu colocar primeiro, você já tá com bastante consistência. Ele disse que era pra me levar em cima, mas eu ia levar aquela sacola em cima, mas eu não. Eu ia levar Aqui, pessoal. uma do lado, eu ia com a sacola de mão, eu ia assim. Aí eu sei vindo, deixar ela de baixo, né? É só uma mala, direito de cada uma mala. Então, uma sacola por baixo e abriu. Então, a Débora, eu levei por baixo, ela levava ela pagar R$100 para levar ele. Ele não concorda com isso, ele está cobrando por barulho. Então, logo isso, né? Quando ela vinha aqui, eu não arrumo ela. Ó, pessoal. Bonito cacau, um abraço, beijo. Minha mão já tá cansada de tanto mexer isso lá. Duda, você já tá ficando bom, o meu não. Vou colocar mais água com bicarbonato de sódio. Coloquei super, hiper, mega muito, pessoal. Olha o tanto que eu coloquei, pessoal. Vocês não vão conseguir. Olha o tanto que eu coloquei, pessoal. É muito. E eu ainda tá grudando. Ó, o dela já tá com consistência, pessoal. O meu não. Mas, ó. Vou mexer agora, que eu coloquei bastante. Agora já vai dar. Agora o meu já tá dando consistência, pessoal. Coloca Ó mais como é um que tá. pouquinho. Ela vai colocar um pouquinho pra mim, tá bom. Vou mexer pra vocês verem. Tá muito... O meu tá quase desgrudando. Essa parte já desgrudou tudo. Olha, mãe, essa parte já desgrudou tudo, ó. Nossa, tá desgrudando quase E tudo. dura bastante, pessoal. É. Ó, o sem espuma de barbear dura uns 3 dias. O com espuma dura bem mais. Mas você tem que guardar no potinho. É verdade. Tá
ficar dura. E também você não pode ficar 24 horas brincando. 24 horas brincando. Tipo, o dia inteiro nem almoça, nem faz nada. Só fica brincando. Não pode, senão não fica tão boa assim. Não, você pode brincar assim 1 hora, 2, mas você não pode ficar o dia inteiro. Porque senão Acho que já tá bom, né? Pra ela mexer, viu? tá bom. A gente agora vai... O meio já tá bom. A gente vai tirar da colher aqui, pessoal. Ah! Tá grudando muito. Colocar mais um pouco. Mexe só com uma mão. Aí eu vou mexer só com uma mão, pessoal. Ô, gente. Peraí, eu coloquei com a mão que eu não sei usar. Ó. Ó, o meu já desgrudou todo do pote e grudou na minha mão. Agora eu vou fazendo esse movimento assim, ó. Abrindo e fechando a mão com slime. Eu ainda tô aprendendo a fazer slime, pessoal. Abrindo e fechando a mão. Nossa, meu Deus. Coloca aqui, olha o que eu tô fazendo. Parece que eu sou um bicho. Não pode pegar, o seu ainda não tá bom de pegar, Eduardo. Coloca mais um pouquinho da misturinha dessa daqui, ó, pessoal. Ó, eu vou trocar de mão. Que eu tenho mais. Acho mais fácil. Ó, pronto, já desgrudei tudo. Sua esquerda, pessoal. Que aqui é de... Olha, misturou com outra. Ficou melhor? Agora eu já vou usar as duas, que não tá grudando mais, pessoal. Isso pode demorar um pouquinho, dependendo. Mas, ó, já tá ficando bom. Vou colocar mais. Ai, meu Deus. Depois a gente vai mostrar pra vocês. Nossa, ficou uma cor muito bonita na luz, pessoal. Aí, já pensou a gente pegar aquelas tintas que brilham no escuro e colocar no slime? É. Dá pra fazer. Você pega a tinta que brilha no escuro e coloca no slime em vez de corante. Ou se existir, não sei se existe corante que brilha no escuro. Existe, porque o Lucas Neto já fez. Corante? Não, corante não, tinta. Tinta existe, mas corante eu não sei. Ó, pessoal, como é que ficou boa. Vou limpar aqui. A minha também tá ficando boa. Deixa eu ajudar. Então, pessoal, A sua slime. se vocês quiserem saber as cores que a gente usou para fazer as nossas slimes, foram azul anil e vermelho morango, pessoal. Ó. Nossa, pessoal. Tá muito boa. E agora, aqui, a dela ainda não tá boa, pessoal. Segura aqui a câmera. Olha, gente, minha mão tá cheia de... A dela já tá boa, pessoal. Ó. Vou colocar só mais água boricada. Segura aqui pra mim mexer. Mais um pouquinho. Não, deixa eu... Duda! Olha, gente. Ó, pessoal, como A minha parece rosa bebê, se existe. É, existe. Tá, rosa bebê. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, pessoal. Olha, peraí. Minha mão tá cheia de... Ui! Olha. Vai ser. Ó. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Tchau, tchau! Tchau!
Tã.